governar é uma questão de tempo para quem aprender a andar aliançado. A paz, igreja, boa noite. Boa noite você que nos acompanha pela TV Rica. Meu nome é Eliana, eu sou pastora nessa casa. E essa é uma noite muito especial, uma noite profética, dia 1 de outubro de 2020. Esse é o primeiro dia de um tempo em que o Senhor nos convidou a, nesse mês de outubro, ministrar sobre a graça pastoral. Eu, como pastora nessa casa, como filha dessa casa, que tive o meu chamado reconhecido nesse lugar, a graça pastoral é algo que o Senhor depositou dos seus dons sobre a sua igreja para promover cura, restauração. E nós cremos nesse tempo, nós cremos que é aberto a essa jornada. Então eu queria convidar você aí em casa, e você que está aqui, coloque-se de pé. Porque antes que nós iniciássemos, o Senhor deu uma visão a uma irmã. E Ele mostrava as pessoas como que acorrentadas, como presas em um ambiente e contidas por um cadeado, fechado a chave. E o Senhor trouxe a essa irmã que, assim como a mulher do fluxo de sangue, o Senhor vai falar conosco nessa noite a partir da vida dessa mulher, dessa história que está na Bíblia. Aquela mulher do fluxo de sangue, havia uma lei que dizia que ela não podia tocar em Jesus. Ela estava sangrando, era proibido que ela tocasse, que ela sequer ficasse entre as pessoas. Ela tinha uma lei que acorrentava, que aprisionava ela naquela condição de imundice, considerado assim. E o Senhor trouxe a essa irmã que há pessoas nessa noite, nessa condição, aprisionadas em condições no seu interior e se sentindo imundas e incapazes de tocar ao Senhor. Mas nós estamos nesse tempo para declarar sobre a sua vida. Toda a nossa imundície, o nosso pecado foi levado naquela cruz. E não há nada que nos afaste ou tenha condição de afastar do amor dEle. E se você tem sido algemado e preso por qualquer condição na sua vida, você que nos assiste, nós estamos aqui nessa noite profética para te dizer que Cristo morreu pela sua vida, para te dar uma vida nova, para levar sobre si todo o nosso pecado e nos dar a paz, o castigo que nos deu a paz, e pelas pisaduras dele nós fomos sarados. Aquela mulher não ficou presa naquela circunstância, aquela mulher no meio da multidão tocou a Jesus e ele disse: para tudo, porque de mim saiu virtude. Deixa eu te dizer nessa noite, aquelas pessoas cercavam Jesus, Jesus estava cercado de pessoas. Quando Jesus perguntou quem me tocou, seus discípulos disseram, adaptado por mim: ô Jesus, tem um monte de gente se esbarrando, encostando no Senhor, como assim o Senhor pergunta quem lhe tocou? Todos te tocaram. E o Senhor me dizia algo: ainda que você se sinta escondido na sua dor, ainda que você olhe ao redor e escondido pela máscara do sorriso, pela máscara da aparência, pela máscara onde todos te olham e dizem: não, com essa pessoa tudo vai bem, com essa pessoa está tudo bem. Jesus, no meio daquela multidão, identificou aquela mulher, identificou a sua dor, identificou que ela tocou, lhe extraiu virtude. Não interessa se você está escondido no mais profundo fundo da sua alma, o Senhor te identifica, o Senhor te localiza, e você é único para Ele. Você e eu somos únicos para Ele. E ainda que mais ninguém nos enxergue, ainda que nós sejamos mais um escondido nas nossas máscaras, quietos, Ele nos enxerga, e Ele morreu por mim e por você, e aprove a Ele nos curar. Ore comigo. Senhor, nós queremos declarar sobre toda a vida que nenhuma palavra lançada, que nenhuma atitude tomada, que nada no decorrer das nossas vidas que tenham nos lançado nesses locais de prisão, que tenham feito com que nós nos sintamos imundos ou sujos ou indignos de lhe tocar, nós queremos ser como essa mulher que não ficou presa à condição, à lei, mas que ousou tocar porque ela sabia que ali estava a cura.
ali estava a vida. Nós declaramos isso sobre o corpo: seja liberto, rompa o cadeado que te limita. Nós declaramos vida, nós declaramos liberdade, nós declaramos que a morte foi vencida, porque é isso que o Senhor produziu naquela cruz. Onde está, ó morte, ó teu aguilhão? Você foi vencida e nós somos livres. Nós temos a vida dele. Ele nos conhece na nossa individualidade. E por isso nós te pedimos, Senhor, que essa seja uma noite em que nós saiamos desses lugares de cativeiro, desses lugares de dentro de nós que nos prendem. Porque nem a altura, nem a profundidade, nem a largura, nada poderá nos separar do teu amor. Nada poderá nos separar do teu amor. Nem o sangramento da nossa alma, nem a nossa vida que sangra, nem o pecado mais imundo, porque tudo foi levado pelo Senhor. Promove, Senhor, cura. Nós declaramos que as vidas saem desses locais de cativeiro e nós somos livres. Noite de liberdade. Ouça, você que dorme, levanta, ó tu que dorme, levanta, porque é vida que vem. Nós declaramos sopro de vida em nome de Jesus, amém? Assente-se, por favor. Cura divina, cura física e das emoções. Efésios 2, no verso 10, diz assim: porque somos feitura sua, criados em Cristo Jesus para boas obras, as quais Deus antes preparou para que andássemos nela. A palavra de Deus nos garante que nós somos criados em Cristo. Para nós podermos caminhar nessa noite de cura acerca daquilo que o Senhor quer falar conosco, é essencial que eu e você compreendamos isso. Nós fomos criados em Cristo. Nós somos criados antes da fundação do mundo em Cristo. Não na nossa história, não nesse tempo biológico em que nós viemos naturalmente à existência, mas a palavra diz que o nosso espírito foi criado em Cristo. E quando você recebe o sacrifício da cruz, você recebe essa nova vida, uma nova identidade no seu espírito. E isso no verso 8 diz assim, ainda em Efésios 2, se você volta um pouquinho, diz assim: isso não vem de vós, é dom de Deus, para que ninguém se glorie. Ser criado em Cristo, receber essa nova vida, não vem pela nossa condição anterior, não vem pelo nosso histórico, não vem pela tua família de origem, não vem se você nasceu num berço evangélico ou não. Ser criado por Deus é dom de Deus. Ele o fez. Ser criado no nosso espírito, ser vivificado, foi Deus. No espírito reside toda a plenitude de Deus. Se puder trazer uma aguinha, eu agradeço. No espírito reside toda a plenitude de Deus nas nossas vidas. Então eu quero que você reflita comigo nessa noite. Se nós que recebemos a Cristo portamos a vida dele em nós, e a vida dele é plena, a vida dele não tem doença, a vida dele não tem marcas, e nós portamos essa vida, amém? Obrigada, Simone. Nós portamos essa vida, igreja, sim? Amém? Amém, ela está em nós. E por que nós adoecemos? Por que nosso corpo e alma adoecem? O Senhor me convidou a essa reflexão. Portamos a vida plena dele, mas também apresentamos doenças na alma e no físico. Isaías 53 diz assim, se você não quiser abrir, vai ser projetado e eu leio para que nós possamos ganhar tempo. Isaías 53 diz assim, capítulo 1, verso 4: verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e carregou com as nossas dores, e nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido, mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões e esmagado por causa das nossas iniquidades, e o castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras nós seremos sarados. O que a palavra diz? Que nós fomos. Fomos, já se deu, já aconteceu.
A palavra diz que o castigo nos traz a paz. O castigo já trouxe a paz. Nós já fomos sarados. E por que adoecemos? Isaías profetizou aquilo que Cristo cumpriu. A palavra nos garante que Ele, porque por Ele nós fomos, já está sobre nós. Então, por que lidamos com tantas questões no nosso corpo e alma? E entenda por alma, a nossa mente, as nossas emoções e as nossas decisões. O nosso espírito é perfeito e criado pelo Senhor. Não tem limites e porta plenitude de vida. Mas o enrosco está na alma e no corpo. As angústias, os medos, depressão, ansiedade, transtornos de toda a ordem, compulsões, a dureza de coração, a falta de perdão, a culpa, que adoecem a nossa alma, que contaminam as nossas emoções e que por diversas vezes se projetam no nosso corpo. Os rins adoecem, indicando que as emoções estão alteradas. Um câncer nos acomete ou pode acometer, indicando uma falta de perdão. E tantas doenças que comprovadamente psicossomáticas têm origem em sentimentos, em emoções, em angústias, em coisas que nós vamos vivendo ao longo dos dias, ao longo do nosso crescimento e desenvolvimento, e vão sendo depositadas na nossa alma, adoecendo a nossa alma, as emoções e refletindo no físico. E o Senhor me dizia assim: Senhor, mas por quê? Se portamos à plenitude, se o Senhor já disse que nós fomos sarados, e o Senhor me dizia que ser criado, nós somos criado, nosso espírito, novo homem espiritual foi criado por Deus. Ser criado é dispensação, mas ser sarado é apropriação. O ser criado, nós não fizemos nada, foi dom de Deus. E para ser curado, nós também não fizemos. Foi Ele que pela sua graça nos sarou. Mas eu e você precisamos desejar nos apropriar daquilo que já está em nós. E aí eu quero falar com você daquela mulher. Aquela mulher do fluxo de sangue. Aquela mulher que tocou as vestes de Jesus. E se você puder ir comigo lá em Marcos, capítulo 5. É isso? 25, Marcos 5, 25. Eu quero ler para você e diz assim a palavra de Deus. E estava por ali uma certa mulher que havia 12 anos, vinha padecendo de hemorragia. Ela já tinha sofrido demasiado sob os cuidados de vários médicos. Gastara tudo o que possuía, porém em vez de melhorar, ia de mal a pior. Tendo ouvido falar a respeito de Jesus, ela passou pelo aglomerado de pessoas e conseguiu tocar o seu manto. Pois dizia consigo mesma: se eu puder ao menos tocar as suas vestes, eu ficarei curada. E naquele instante se lhe estancou a hemorragia e a mulher sentiu em seu corpo que estava liberta do seu sofrimento. No mesmo momento, ao sentir que do seu interior fora liberado o poder, Jesus, virando-se em meio à multidão, inquiriu: quem tocou em meu manto? Ao que os discípulos alegaram-lhes: vês a multidão que te comprime de todos os lados e perguntas quem me tocou? No entanto, Jesus continuou olhando ao seu redor, esperando ver quem havia feito aquilo. Então a mulher, assustada e trêmula, sabendo o que lhe tinha sucedido, aproximou-se, prostrando-se aos seus pés, declarou-lhe toda a verdade. E Jesus afirmou-lhe: minha filha, a tua fé te salvou. Vai-te em paz e estejas liberta de todo o sofrimento. Amém? Que história tremenda dessa mulher. Uma mulher que há 12 anos sangrava. E a gente vai lendo, e eu sei que tantas vezes já foi ministrado acerca disso, mas o Senhor me chamava a atenção em alguns pontos. Como eu já disse, uma multidão aglomerava-se ao redor de Jesus. Vocês acham que no meio daquela multidão havia pessoas doentes, sim ou não? Sim, muitos. Porque aquilo que ele fazia corria pelas cidades. E eu creio que os enfermos e que os doentes, tanto do físico quanto da alma, os endemoniados, todos estavam ali tocando Jesus.
Com certeza havia doentes. E por que não há relato do que outro tenha sido tocado e curado? Por que só há o relato dessa mulher nessa situação? A fé daquela mulher era diferente. Era uma fé que reconhecia em Jesus não só o milagre, porque a multidão vem em busca de milagres. Nós temos igrejas lotadas em busca de milagres. Nós sabemos de experiências em que as pessoas receberam os milagres, mas o milagre não segura ninguém na presença do Senhor. Porque o que nos segura, o que nos junta, o que nos traz a Ele é nos tornarmos filhos, não receber o milagre. É reidentificarmos a nossa identidade e acessarmos a identidade de filhos. Então as pessoas vêm às igrejas atrás dos milagres. Mas a fé daquela mulher não era só pelo milagre, mas o fim do seu sofrimento. A palavra não diz qual é a origem daquele sangramento. A palavra não diz o que acometia aquela mulher que por 12 anos sangrava do seu útero. Mas ela sabia que ali estava o fim do seu sofrimento. E imediatamente Jesus sentiu que o seu poder foi extraído a favor de alguém. Agora, sabe o que é interessante? Jesus pergunta: quem me tocou e tirou de mim poder? Eu pergunto a você, Jesus precisava fazer essa pergunta ou ele já sabia? Não é interessante? E eu falei: Deus, quantas vezes eu li isso e o Senhor falou: volta. Ele pergunta algo que ele sabe. Como Deus perguntando onde Adão e Eva estavam. E o Senhor me fazia refletir o seguinte: ele fez essa pergunta por dois motivos. E o primeiro eu já falei no início. Todos ali estavam aglomerados ao redor de Jesus. Todos não percebiam a dor daquela mulher. Talvez muitos nem a conhecessem. A palavra não diz a origem dela. A palavra só diz que ela era uma mulher. Ela estava desapercebida. Talvez se soubessem da condição dela, teriam segurado para que ela não tocasse em Jesus. Mas o seu sofrimento nunca passará desapercebido pelo Senhor. O teu sofrimento, o meu e o teu sofrimento, a angústia, aquilo que nos acomete, ainda que ninguém ao redor veja, não passa desapercebido pelo Senhor. E no meio daquela multidão, ele identifica aquela vida. Ele percebe o seu toque de fé. No meio da minha e da sua angústia, daquilo que acomete as nossas almas, nós não passamos desapercebidos pelo Senhor. E Ele identifica o mais profundo da nossa alma. E o desejo dEle, é por isso que Isaías profetizou e Ele cumpriu. Ele já levou. E o interesse é que nós estejamos nesse lugar em que nós somos sarados. O segundo motivo que Jesus deu tempo para que ela, para que aquela mulher olhasse para o seu interior e visse o que havia sido produzido. Nós só somos curados quando nós olhamos para dentro de nós e reconhecemos o que Jesus precisa curar. Jesus sabia quem era. Jesus sabia o que cada pessoa ali precisava. Jesus nos conhece. Jesus sabe o que cada um de nós precisa. Mas a cura passa por nós olharmos para dentro de nós e reconhecer em nós o que precisa ser curado. E Ele deu tempo àquela mulher para que ali olhasse e percebesse: cessou o sangue. Senhor, eu sangrava. Qual é o teu sangramento nesse tempo? O que sangra na tua alma? O que sangra nas tuas emoções? E o Senhor deu tempo a ela, para que ela olhasse para dentro de si e saísse de uma condição de sofrimento e percebesse a sua condição de cura. E ela se apresenta. Nós precisamos nos apresentar para sermos curados. Jesus tinha poder e autoridade para dizer: mulher, eu te curo, sem que sequer ela tocasse nas vestes dele. Mas ele permitiu que ela se apresentasse. Esse mês é um mês de nós apresentarmos ao Senhor a nossa alma, de nós olharmos para o nosso interior, de nós olharmos para aquilo que sangra, de nós estarmos de frente com todas as situações. Nesse mês pastoral, o Senhor quer que vivamos um tempo de nos apropriarmos do que já foi conquistado na cruz a nosso favor. A apropriação é ter revelado algumas coisas, como a essa mulher, que apresentou-se para ser curada. A alma é a manifestação natural do que é espiritual. Às vezes a gente usa esse termo confuso e fala: ah, é fulano, é almático. Mas a alma foi criada por Deus. O primeiro Adão foi alma vivente. O último Adão foi Cristo, espírito vivificado. E esses dois habitam em nós. A alma é a expressão do nosso espírito. A questão é que nós precisamos tirar da alma tudo que foi depositado, entulhado, para que ela sujeite-se ao governo do Espírito. E flua não a partir do entulho, mas a partir da mente de Cristo em mim.
Então, se uma pessoa que foi abusada, a alma está entulhada. A ótica da vida dela é a dor, é a ferida. Então, a alma que foi feita para manifestar o Espírito, manifesta essa dor. E tudo que ela olha é através dessa dor. Mas apenas um toque. Mas apenas um esvaziar. Nós acessamos aquilo que já foi conquistado na cruz a nosso favor. E o Senhor me dizia que a cura divina desobstrui os caminhos da alma. A alma que é a expressão do Espírito. Quando nós entendemos o que Cristo fez na cruz, a cura divina desobstrui os caminhos da alma, para que a alma manifeste a mente do Espírito. É a alma a favor do Espírito e não a favor das nossas dores. Provérbios 4:23 diz: sobretudo, guarda o teu coração, porque dele procedem as saídas da vida. Mateus 15: o que contamina o homem não é o que entra pela sua boca, mas o que sai, porque a boca fala do que o coração está cheio. O coração é o centro da nossa alma, das nossas emoções. E é por isso que nós devemos guardá-lo, porque é dele que procedem as saídas da vida. E como, pastora, para que nós possamos caminhar para o bate-papo, como? Como desobstruir então esses caminhos, porque cada um de nós, hoje não dá tempo, mas no bate-papo nós vamos abordar isso, como desobstruir essa alma, cada um de nós com uma história, com questões, questões que já foram vencidas, mas que eu creio que nesse tempo o Senhor vai mais profundo, é desejo, se Ele fala que é um mês pastoral, num tempo final de uma pandemia, no meio de uma pandemia, no meio em que as nossas emoções foram acometidas por toda sorte de situações, e o Senhor para e diz, é um mês pastoral, o Senhor está dizendo, é um mês de cura, é um mês de ir mais profundo, é um mês de enxergar aquilo que nem vocês sabiam a respeito do que está na alma, do que entulha, do que obstrui esses caminhos. E como, pastora? Efésios 4:22, quanto à antiga maneira de viver, fostes instruídos a vos despirdes do velho homem, que se corrompe por desejos enganosos, a serdes renovados no vosso modo de raciocinar, e a vos revestides do novo homem, criado para ser semelhante a Deus, em justiça, em santidade e provenientes da verdade. Efésios 4 é o capítulo da cura. E o Senhor nos dá a direção. Vocês receberam um novo homem, uma nova identidade. Revistam-se dessa nova identidade. Em Cristo nós fomos criados, em Cristo nós fomos sarados, e em Cristo fomos renovados em mente, emoções, pensamentos. Mas nós temos que nos apropriar. E para apropriar, nós precisamos despojar. Para que dois corpos não ocupem o mesmo lugar no espaço. Se a nossa alma está ocupada pela velha natureza, calcada nas dores, nas marcas, nas machucaduras, nós precisamos despojar essa velha natureza, porque ela está ali de forma ilegal. E nós precisamos revestir as nossas emoções, as nossas mentes, daquilo que o novo homem em nós produz. A questão é que muitas vezes nós não queremos despojar. Nós queremos manter esses lugares, porque ele dá lucro, porque ele é cômodo. E nós vamos tratar disso, as meninas que vão, o pessoal que vai me acompanhar do bate-papo, já vai me ajudando a comentar. Como é que dá lucro dor, pastora? A senhora não está raciocinando bem, vamos trocar, pastora, pare um pouquinho e pense. Sabe, algumas pessoas que sempre estão acometidas, sempre estão doentes e você pergunta e nunca está bem. Há casos, há evidências, e eu considero e respeito toda a dor, mas nós estamos falando de algo específico. Às vezes aquele sentimento de dor, de manifestar uma doença, ela dá lucro no sentido de ter a atenção. Talvez aquela pessoa por toda a vida, num contexto duro, familiar, seco, de afeto, de carinho, talvez o único momento que tinha atenção, que tinha carinho, é quando estava doente. Então ela vai, a sua alma se alimenta por aquilo, porque nós fomos feitos para sermos afetivos, para manifestar esse amor que vem do nosso Pai. E naquele único momento de doença, aquela pessoa recebia aquele amor. E ela desenvolve dentro da sua alma uma movimentação. Se eu estiver doente, todos me darão a atenção. Como a nossa alma entra por lugares que só o Senhor pode
identificar. E é isso que Ele quer promover nesses dias. Apenas com um exemplo, só para você trazer ao seu coração. Às vezes permanecer nesse lugar e não despojar aquilo que está na nossa alma dá lucro, é cômodo. Pastor, é cebola e alho poró, mas pelo menos eu conheço cebola e alho poró. Então eu prefiro comer cebola e alho poró que eu conheço do que ir em direção a algo que eu não conheço. E aí nós ficamos cativos. Amém? Entende? Para me tornar livre, eu prefiro ficar na cebola e alho poró do que me tornar livre do que eu ainda não vivi. Mas na cruz nos foi outorgada a condição de nos revestirmos do novo homem, de sair do lugar de vitimismo e de entender que isso foi conquistado a nosso favor. Aproximem-se de Deus e Ele se aproximará de vocês. Pecadores, limpem as mãos, e vocês que têm a mente dividida, purifiquem o coração. Entristeçam-se, lamentem e chorem. Troquem o riso por lamento e alegria por tristeza. Pastor, a palavra acho que está errada. Humilhem-se diante do Senhor e Ele os exaltará. E o Senhor me dizia dentro desse versículo: mas como assim, pastor? Eu vou trocar o riso por tristeza? A minha alegria por tristeza? De uma vida, e o Senhor me falava, de uma vida de riso, de alegria, mas não verdadeiras. De uma vida de riso, de alegria, de aparência, de rede social, de postagens maravilhosas, de uma aparência impecável, mas como máscaras que cobrem a nossa alma, para que nós não olhássemos para as nossas dores. Máscaras que vestimos, máscaras como essas que tampam as nossas bocas, mas essas alegrias, essas aparências que são como máscaras que nos impedem de olhar para o nosso interior e limparmos o nosso coração, porque só será limpo aquilo que os nossos olhos alcançarem e apresentarem diante do Senhor. Mas nesse mês é o tempo de desobstruir as saídas da vida, encarando o lugar mais difícil de olharmos, o nosso interior. Buscando as origens das nossas dores, comportamentos e emoções. E eu finalizo com Tiago 5,16, que diz: portanto, confessem os seus pecados uns aos outros e orem uns pelos outros para serem curados. A oração de um justo é poderosa e eficaz. Está no momento de nós perguntarmos o porquê. Está no momento de nós entendermos o porquê. O porquê desses sentimentos, dessas reações, desses comportamentos. Está no momento, e o Senhor nos convida a ir à origem, a ir à gênese de cada dor, a ir à origem de cada lugar e despojá-la da nossa alma, para que a nossa alma seja revestida do novo homem. Se você foi machucado pela religião, escolha ser sarado. Não permita que Satanás roube, porque deturpou uma verdade de Deus para você. E o Senhor me dizia acerca de pessoas que já estiveram uma vida de igreja, que foram machucados. Não permita que, porque Satanás deturpou uma verdade do Senhor, você seja roubado, amém? Porque o corpo é da onde flui a cura e a vida do Senhor. Porque o corpo é a manifestação do cabeça, amém? Amém, igreja? Governar é uma questão de tempo. Para quem aprender a andar aliançado.